O Jair vai começar esse capítulo dizendo o seguinte: Nenhum pensador político na conjuntura da Europa e da América pode ignorar, pelo menos na, isso aqui na, na era moderna, né? pode ignorar as mudanças impostas na nossa vida intelectual pelos escritores e ativistas da esquerda, que tanto influenciaram, tanto nos Estados Unidos quanto em outros países, na Europa, na América do Sul, etc. Nosso entendimento dos homens e da sociedade parece ter transformado não uma vez ou duas, mas uma centena de vezes pela análise determinística da história e pelas instituições fundadas em nome da política socialista. Nenhum escritor pode tapar inteiramente seus ouvidos aos argumentos e às exortações que lhe são propalados dos postos de comando da economia intelectual e moral, e embora algum agora seja evidente que aqueles postos foram capitulados sem qualquer disputa, e continuem inadequadamente reivindicados, nem sempre se reconhece a importância é, de recuperá-los. A ascensão da política de esquerda durante o século XX foi anunciada por uma mudança no consenso de um pequeno grupo de intelectuais. O novo consenso era decididamente encorajar os membros dessa nova geração que tivessem o um ímpeto e a convicção de devotarem-se totalmente à busca do poder. No longo prazo, tais mudanças de opinião importam. E importaram desastrosamente. Esse que é o problema. Porque esses, essa influência, digamos assim, uh, olhava para o mundo de uma forma, não meramente a curto prazo, para mudanças para agora, mas para mudanças longínquas. E os efeitos apareceram. Ele até diz aqui, ó, no longo prazo, tais mudanças de opinião importam. E importaram de forma desastrosa. Mais uma vez é necessário, creio, dirá, dirá ele, demonstrar o tamanho da fraude perpetrada em nome da. Tal, entre aspas, correção teórica e da tal, entre aspas, superioridade moral do socialismo. Que, aos olhos de Roger Scruton, será uma superioridade falsa. Este livro, dirá ele, toma algumas das principais figuras recentes da esquerda intelectual, da Inglaterra, dos Estados Unidos e do continente europeu, a fim de examinar o título de sabedoria que alegam ter ou que outros lhe atribuem. Não há dúvida de que não fosse a estatura intelectual de escritores como. Hill e Williams na Inglaterra e Galbraith e Dorkin nos Estados Unidos. Também Habermas e Foucault no continente europeu. Enfim, né? a esquerda não desfrutaria de toda a sua atual credibilidade se não fosse esses caras. E, na verdade, o, o Scruton vai falar de cada um deles neste uh, livro. Além disso, parece-me que muito do que é interessante e verdadeiro nesses escritores pode ser desvinculado da ideologia que lhes proporcionou o apelo em voga. Porque, é claro, que esses autores não são Uh, equivocados em tudo que dizem, Isso seria um absurdo uh, assumir uma postura dessas. Bom, o uso moderno do termo esquerda deriva da Assembleia dos Estados Gerais de 1789, quando na França a nobreza assentou-se à direita do rei e o terceiro Estado à sua esquerda. Certo? A questão da Revolução Francesa ali. Você tinha essa distinção entre direita e esquerda apenas com um aspecto inicialmente espacial e não qualitativo, por incrível que pareça. Uh, ele até fala que poderia ter sido o contrário. Na verdade, era o contrário para todo mundo, menos para o rei. Contudo, os termos esquerda e direita permanecem conosco e são agora aplicados a facções e opiniões em toda a ordem política. O quadro resultante das opiniões políticas difundidas numa única dimensão só faz sentido localmente e apenas nas circunstâncias de um governo de oposição. Além do mais, mesmo quando esse quadro captura os contornos do processo político, dificilmente consegue fazer justiça às teorias que influenciam esse processo e que formam o clima de opinião. Qual floresce. Por que então usar a palavra esquerda para descrever os escritores estudados neste livro? Por que usar um simples termo para abarcar anarquistas como Foucault, marxistas dogmáticos como Althusser, liberais como Tolkien, é, e céticos satíricos como Galbraith? Bom, a razão é simples. Muitos daqueles que, dis que discuto é, aqui, Estiveram associados com o um movimento que se autodenominou Nova Esquerda. E quando fala do Dorkin, por exemplo, que bom, ele é um liberal, mas é um liberal no sentido do liberalismo social. tá? Uh, outros fazem parte, continua ele dizendo, do vasto campo de opinião a partir do qual a Nova Esquerda ergueu o seu hostil e intransponível promontório. Todos contribuíram dos anos de 1960 e 1970 para a formação de um consenso de oposição sobre a influência desse consenso deixou de ser respeitável defender os costumes, as instituições e a política dos Estados Ocidentais e muitos intelectuais voltaram a aceitar a teoria e a prática do comunismo. Não se poderia pensar, com tudo que a nova esquerda representa, uma divergência inadvertida. Ele explica. Pelo contrário. É simplesmente a mais recente explosão de uma força proeminente na política desde 1789. Então é um bagulho é antigo, né? Não começou necessariamente ali, nos anos 60, do século XX. Não. A gente está falando aqui do século XVIII. 1789. Ele vai dizer ainda: ó, o intelectual de esquerda é tipicamente um jacobino. Porque, claro, a gente está se, remet se, se remetendo à Revolução Francesa. Acredita que o mundo é deficiente em sabedoria. E justiça e que a falha reside não na natureza humana, mas nos sistemas de poder estabelecidos, cara. Isso é muito surreal, porque quando a gente olha, e eu tô me remetendo a Eric Vergen, porque o Roger Scruton vai citar o Eric Vergen nesse texto também. Mas uh, o Vergen vai falar de um sentimento gnóstico, um sentimento de que o mundo é mal ou que o sistema é mal e que precisa haver mudança do sistema, mudança do mundo, mudança na agenda, porque é a agenda que vai fazer com que, a longo prazo, essas coisas se tornem distintas, se tornem diferentes. Bom, esse sentimento gnóstico a priori, do ponto de vista dos é, protognósticos da antiguidade, era algo palatável diante da, da fé religiosa. Atualmente, ele está embricado com a tecnologia, certo? A tecnologia dá aval para um pensamento místico, tecnocrático, cientificista. E há um arranjo aí entre os pensadores da nova, da nova esquerda, que eram críticos, boa parte deles, ao cientificismo, mas que ao mesmo tempo estão sendo repensados à luz da própria tecnologia, é, que eles, enfim, advertiam como problemática de algum modo. Curioso. Ah, o intelectual de esquerda é aquele que faz, vamos dizer, um culto a um progresso distinto do de Comte, que é aquele progresso ah, pautado na mera tecnologia. Não é isso. O progresso também é moral. E as coisas vão mudar, segundo eles dizem. A gente, que eu tava aqui. Ele se opõe, esse cara de esquerda, da nova esquerda, melhor, ao poder estabelecido. Ele é o defensor da justiça social que retificará a antiga queixa dos oprimidos. O intelectual da nova esquerda é também um libertário. Mas aquele coloca libertário entre aspas, tá? Porque, nossa, os conceitos, eles são muito complicados em política, porque não, você não tem como matematizar essas coisas, né? Ah... O libertário pode ser um monte de coisas, a esquerda pode ser um monte de coisas, o conservador pode ser um monte de coisas, a, a direita pode ser um monte de coisas. Então, às vezes, você fala direita, mas tem um monte de direita para ir, tem até a direita revolucionária, né? É, vide nazismo. Apesar que a direita, no sentido nazista, está acoplada a uma ideia socialista. Né? Isso confunde bastante, porque, de novo, o conceito não é uma questão de caráter matemático. Mas o que o Roger Scruton está dizendo aqui é que o libertário tem a ver com o sentido de que a palavra liberdade é importante para a nova esquerda, só que essa liberdade não é a liberdade do anarco-capitalista, não é a liberdade necessariamente do anarquista é, mais vinculado aí a uma luta contra hierarquias opressoras, como, como era o caso de, de pensadores mais à esquerda do anarquismo, certo? Como Proudhon, por exemplo não, é um libertário que fala de liberdades do indivíduo frente ao todo porque o todo pode ser problemático o todo é opressor nas palavras de Theodor Adorno e aí continua aqui o Roger Scruton dizendo: esses caras desejam justiça social para as massas e também emancipação para si mesmos, no sentido de que é, não do indivíduo, porque a, a ideia de individualismo para eles, boa parte deles poderia dizer assim, é uma ideia também ideológica, né? tomando ideologia de uma forma é, ruim da coisa, tomando ideologia como algo pejorativo. É, então, a, o individualismo, segundo esses caras, também é uma ideologia. O que eles estão dizendo aqui é a singularidade frente ao todo. Esta pode ser livre de uma tal escravidão do, do, do todo, né, digamos assim. E o todo, para dor, para o escola de Frankfurt, inicialmente representa o sistema. Tá? O sistema é opressor e o sistema precisa, é, não pode falar a respeito do singular. Ah, a opressão, tirar Roger Scruton aqui, é, fazendo às vezes, claro, né, do, da, da descritividade a respeito dos pensadores de esquerda. A opressão rege o mundo. Atua externa internamente nos entes. Ela ata a massa da humanidade em cadeias de exploração e, ao mesmo tempo, gera uma consciência peculiar, uma escravidão interna, que aleija e deforma a alma das pessoas. O tom de voz, característico da nova esquerda, deriva de uma síntese que a gente pode colocar emocional. É um sentimento. Eu, eu inclusive, escrevi um texto, eu vou ler para vocês aqui, e depois a gente continua com o áudio Scruton, né? Peraí, deixa eu só pegar ele aqui. Aí eu coloco aqui no texto ó. É, Um sentimento, um espírito, uma disposição mental, tem um núcleo que se dissemina de muitos modos. Assim não é impossível encontrar o mesmo sentimento que houve nos gnósticos do passado, agora aguerrido nos atuais identitários pós-modernos. Lembrando que o identitarismo, embora a, a, a extrema esquerda coloque o identitarismo como uma, um aspecto da extrema direita, o identitarismo aparece também com muita força nas minorias que se identificam com o progressismo de esquerda e não de direita. É curioso. Bom, aí eu coloco aqui. Eis que aí está um ressentimento universalizado, com a pretensão de definir caráter e até uma visão de mundo específica. Aqui, por enviesamento francês em tempos de Robespierre, a esquerda costuma circular de modo cognitivo no ser enquanto ressentimento, no ser enquanto desconstrutor, desconstrucionismo. Parece que é uma prática quase que obrigatória para o mundo moderno, ou melhor, melhor para o pós-moderno. Tá? Porque o pós-moderno, como nós já sabemos, é uma crítica ao moderno. Só que o pós-moderno, muitas vezes, quer trazer à tona um novo moderno e não retroceder para a, a antiguidade. Né? Então, essas coisas são bem ambíguas, diria. Mas o que eu quero destacar aqui é o ressentimento. E, portanto, por conta deste ressentimento para com a realidade, que às vezes é um ressentimento gratuito. Que não tem. Porque o, o, o Scruton vai colocar aqui o ressentimento como uma coisa que é um fenômeno humano. Todos nós, é, hora ou outra, temos ressentimento, assim como temos, por exemplo, a ira. Só que esse, o texto bíblico vai dizer: bom, não se ponha o sol sobre a sua ira. Você pode irar, dirá o apóstolo Tiago, mas você não deve pecar. Então é possível ficar irado sem pecar. É possível se ressentir sem pecar. Mas como fazer isso? É simples. Não permita que o sol se ponha sobre essas coisas. Não permita que haja uma continuidade. Que a sua visão de mundo não se paute pelo ressentimento e tampouco pela ira. Esse é o um ensinamento é, básico né, ali da, da fé cristã. E é uma advertência do Roger Scruton, que admite o bom, o verdadeiro e o belo como coisas inseparáveis. Aliás, a, a máxima do conservadorismo britânico é essa: né, a manter ligados, vinculados, tanto o verdadeiro, a questão do que é e do que não é, quanto do bom, que é a questão ética do que deve ser ou não, quanto do belo, do que é bonito ou feio. Há uma multiforme-faces tá? do verdadeiro, do bom e do belo. Mas não, eles não podem se confundir é, na sua essência. Na sua, vamos colocar aqui substância, porque o Aristóteles faz uma diferença entre essência e substância. Importante. É, na verdade, a língua grega é bem complicada. E essa diferença é muito clara, mas, se não me engano, na é escolástica. Não? Façamos essa diferença. Coloquemos aqui que, em termos de substância, você não pode achar que há dialética entre o bem e o mal. Porque se houvesse dialética entre o bem e o mal, propriamente dito, então o que prevaleceria é o mal, porque uma mistura do bem e do mal é uma coisa má, certo? Do ponto de vista, claro, metafísico. Na vida uh, de caráter imanente como é a nossa, na matéria, você tem certas misturas nesse sentido, mas no ponto de vista metafísica da metafísica, qualquer mistura que haja entre o bem e o mal redunda em mal, não em bem. Portanto, isso já de antemão pressupõe que há é um bem supremo, como diria Platão. E nesse sentido, ele estaria certo. Aí você percebe que o ressentimento, tendo uma continuidade depois do pôr do sol, é um problema. Ah, aí eu coloco aqui, ó. Na antítese da sabedoria que desorganiza em via de exaltá-la. Porque o Rubens fazia um culto à sabedoria. Só que a sabedoria, inicialmente, até para o pensamento gnóstico, ela deveria organizar. Mas agora, quando se toma a sabedoria ah, como sendo aquela que ocasionou o um mundo bagunçado porque ela seria entre aspas a mãe do demiurgo que cria o mundo segundo o mito da gnose e esse demiurgo seria o deus dos cristãos para os gnósticos é, aí o problema do sistema estava dado então a sabedoria é, gerou um erro, é, é, é o que eles chamam de erro de sofia né erro de sofia que coisa perversa pensar assim porque isso coloca no coração do homem é, tira, na verdade, do coração do homem a graça, né, que é aquela coisa de admitir o favor imerecido merecido da vida. Eu estou vivo, nem sei porquê. É o favor imerecido, né? é, e coloca E troca isso pelo ressentimento, que é uma outra coisa. E esse é o sentimento, dirá Roger Scruton, que habita o coração da ignose, também em termos políticos, que aparece no, na mentalidade revolucionária, tanto de esquerda quanto de direita. Mas aí o Roger está falando aqui, claro, num sentido mais de esquerda, porque ele está pensando com a nova esquerda, tá? Ah, e aí eu coloco aqui É notório, porém, que a metacognição Dê conta de enxergar o que está Por trás das intenções Tanto as suas como as de outros É você se sobrepondo sobre si mesmo É você se sobrepondo sobre as circunstâncias é, Neste milagre De repensar e de refletir as coisas Além da sua própria Constituição e Aí eu coloco, por associação Porque você também está pensando nos outros Naquelas, no, no quesito das intenções né, Não pautado pelo rancor mas, como que superando esse rancor, esse ressentimento. E essa é a capacidade do espírito humano de se sobressair diante de uma mentira sem que necessite usar de pós-verdade. Ainda tá? então vou trabalhar melhor essas questões, eu tenho vários textos que eu coloco em forma de aforismo que eu vou trabalhando no decorrer do tempo. Mas é só para a gente se situar aqui, encaixando com a descritividade aqui do Roger Scruton frente a, a essa ideia da nova esquerda. Mas voltemos ao texto do autor. A opressão que rege o mundo, acredita esses pensadores da esquerda, da nova esquerda, é, é um problema. É, essa opressão ata a massa da humanidade em cadeia de exploração, ao mesmo tempo gera uma consciência peculiar, uma escravidão interna que aleija e deforma a alma das pessoas. O tom de voz característico da nova esquerda deriva de uma síntese emocional. O novo intelectual advoga a velha ideia de justiça, mas acredita que justiça envolve sua própria emancipação de todo o sistema, toda a estrutura, toda a restrição interna. É aquela coisa da emancipação. É, que é tão importante, tão claro na mentalidade da escola de Frankfurt. Não é só razão instrumental, nós temos que emancipar o povo, mas o iluminismo não emancipou nada, pelo contrário, gerou as guerras. Mas o sentimento de emancipação também decorre da, da ideia de que o sistema do mundo é perverso e totalmente perverso. A importância moral desta síntese é óbvia, tirar o Scruton. A unir o clamor contemporâneo por libertação à antiga causa da justiça social, a nova esquerda defende os interesses da humanidade, mesmo quando se inclina de forma contundente em direção à libertação e ao agradecimento do self. E justiça social é um objetivo tão irresistivelmente importante e, sem dúvida, tão superior aos interesses estabelecidos que se opõe a ela, que redime toda a ação feita em seu nome, sem nenhum pudor. O defensor da justiça social regozija-se com o ardor do combate. E no caso de aliar-se a fanáticos, pode até se tranquilizar, assumindo que se trata de um modo antigo de virtude. A virtude suprema é a emancipação por meio da justiça social. Mas aqui não se calcula, digamos assim, o problema do mal. E por que não se calcula isso? Porque, às vezes, até os fins justificarão os meios. Ainda que essa expressão maquiavélica, porque vem de, de Maquiavel, na verdade, Maquiavel nunca disse isso, ele deu a entender que os fins justificam os meios, mas ele não chega a falar ipsis literis, os fins justificam os meios, né? Bom, de qualquer modo, é, a nova esquerda também não dirá que os fins justificam os meios, mas ela, assim, agirá do ponto de vista de uma revolução cultural e não mais da força da violência, embora a violência seja algo ambíguo e, do ponto de vista literal, ela possa ocorrer também por conta dessa guerra cultural. Ao examinar os movimentos da esquerda, é importante lembrar que, esse potencial purificador da busca da justiça social é salutar, é enfático. Muitos socialistas são tão céticos quanto nós somos, realmente, em relação aos impulsos utópicos. Isso ele está falando dos conservadores. É... Então, alguns socialistas são como os conservadores, por serem céticos aos impulsos utópicos. Ao mesmo tempo, tendo se unidos sob uma bandeira moralizadora, que é muito moralizante, né? Essa, todo esse empreendimento da nova esquerda. Apesar de eles não serem necessariamente morais, eles inevitavelmente se encontram galvanizados, inspirados e mesmo governados pelos mais fervorosos membros de sua uh, seita política, nas palavras aqui de Eric Pois a política de esquerda é política com um objetivo: seu lugar dentro de tal aliança é julgada em. A palavra aqui está escrita de forma errônea, mas acho que é função entre função. Porque eu coloquei esse texto aqui em PDF e eu tive que passar pelo OCR para transformar aqui as, as palavras em destaque. Mas é função, né? Julgado em função de até onde se está preparado a ir em nome da justiça social. Até onde nós vamos em nome da justiça social, em nome do direito do singular frente ao todo. Uh, dirá Scruton, conservadorismo, ou no mínimo conservadorismo na tradição inglesa, é uma política de costume, compromisso e firme indecisão indecisão, porque geralmente conservadorismo se pauta no direito consuetudinário, que é tão enfatizado pelo Hayek, certo? Bom, a política inglesa, o conservadorismo inglês, se pauta muito no direito consuetudinário. Tanto Burke como é, a questão do padrão do gosto de David Hume é pautado nessa ideia. Para o conservador, a associação política poderia ser vista do mesmo modo que a amizade. Ela não tem um propósito primordial, mas muda a cada dia de acordo com com a imprevisível lógica do curso das coisas entre os homens é, aí ele coloca aqui, entre os homens extremistas né, dentro da aliança conservadora então são isolados, excêntricos e mesmo perigosos o, o extremismo é perigoso pra, para o conservador, quando ele olha isso não importa de que espectro político ele se, esse tal extremista se identifique o conservador o verá, pelo menos o conservador britânico né? eu vou colocar aqui, que o Roger Scruton é um, um, um britânico inglês ah, verá os extremistas sempre com muita desconfiança e até ele coloca longe de serem parceiros comprometidos de forma mais profunda no empreendimento comum eles estão separados por seu total despropósito daqueles que buscam seguir e não deveríamos nos surpreender portanto que os movimentos de esquerda embora constituídos por sensatos baixos escalões sejam tão frequentemente liderados por fanatismos o pensamento fanático é pautado num fundamento Exagerado, como eu disse, são sentimentos muito poderosos, são patos, são paixões. Não que a paixão seja algo errado. Hoje muitos psicólogos colocam dessa forma, né? As emoções, as paixões, quando sintetizadas com a razão, geram sentimentos superiores. Então não é só patos. É, no cristianismo é justamente assim, né? Você tem a paixão de Cristo de um lado, é, e, mas a paixão de Cristo, não, de Cristo não é patos porque o culto de Cristo é racional, nas palavras do apóstolo. Então você tem a junção de um culto racional com uma, com uma paixão, que é fundamental, porque a, o vitalismo da razão está na paixão. É necessário você ter paixão. Mas para que haja o um nascer de sentimentos superiores, você precisa dos dois. Você precisa da paixão, você precisa também da síntese com o culto racional. Só que geralmente no pensamento fanático, o que surge daí é apenas apatos. Não há <laughs> a razão. Eles são inimigos, na verdade, da razão, no sentido da razão ser um bom senso, por exemplo. E aí isso gera atitudes extremas e, por consequência, muitas vezes cai na violência, seja ela do ponto de vista de destruir patrimônio cultural por via intelectual, seja por provocar violência literal e machucar e até matar pessoas. O último estágio do fanatismo é matar em nome da fé, seja uma fé política, seja uma fé metafísica. Em 1794, Rubens Pierre prometeu estabelecer na terra o império da sabedoria, justiça e virtude. E seus sucessores rivalizaram com ele na pompa e no anticlímax de suas reivindicações. Uh, mais para frente, Rosa de Luxemburgo, inclusive tem um vídeo sobre ela aqui no canal, numa série sobre os pensadores de esquerda pós-Marx. Rosa de Luxemburgo disse aos seus inimigos o seguinte: Amanhã a revolução acenderá ecoando a toda a altura. E para sua consternação anunciará o som de todas as trombetas. Eu era, eu sou, eu serei. É, é as palavras de, de Javé a Moisés, né? Meu nome é Eu sou o que sou, eu serei o que serei. Então a Roger de Luxemburgo tá está fazendo as vezes aqui até é, do pensamento judaico. Ah, aí ela coloca assim: Seu camarada, ah, na verdade, o Robert Scruton vai, vai comentar, né? Seu camarada e companheiro de armas. O Carl Liebdinecht, que eu também cito o Liebdinecht nesse vídeo sobre Roger Luxemburgo, é, prosseguiu dizendo, estamos lutando pelos portões do paraíso. É, quer dizer, lutar pelos portões do paraíso significa que nós, se ganharmos, entraremos nele. É uma utopia, porque é a imanetização do escatom, como dirá Eric Vergelen. Uh, e Scruton fala, tal grande eloquente sentimento, mapatos. Persiste nos escritores de, nos escritos, aliás, de Herbert Marcuse e Eric Fromm, na Escola de Frankfurt, mas está ausente nos pensadores que discutirei adiante. Ou presente apenas silenciosamente, reluzindo aqui e ali na prosa circunspecta de Habermas, Williams e Anderson. Que aí a gente está falando de, de pensadores mais rebuscados, né? Diferente do que foi, a, por exemplo, a primeira geração de Frankfurt. É, com a visão de uma fagulha distante. Mas o Habermas mesmo ainda acredita no, naquilo que a gente pode chamar de empreendimento de emancipação é, iluminista. Ele é um pensador moderno, não é um pensador pós-moderno. Ele acredita numa nova modernidade. Ou que se dirá um empreendimento que ainda há na modernidade, que vai se concretizar de algum modo. Bom, a busca de justiça social não é menos intransigente. E o sentimento da inimizade não é menos real. Mas a atmosfera nublou. O exército da esquerda recuou à sua montanha de onde lança as brumas da política moderna. Insultos obscuros e encantos misteriosos. O fanatismo toma, assim, uma nova forma. Ele não busca conduzir as massas, mas conjurar mistérios que secretamente alcançarão o objetivo comum e então fazer a liderança desnecessária. É intrigante isso, porque a esquerda, ou pelo menos a, a bibliografia, os livros de esquerda, eles são tão complexos do ponto de vista de uma literatura, é, que são como que enigmas que você precisa adentrar. Você é um iniciado na literatura da nova esquerda que vai muito, mas muito além do, do marxismo, Karl Marx é um sujeito muito literal perto dessa nova esquerda tão sofisticada e que tem muitos braços né, que não, não é uma coisa unívoca de modo algum, assim como o pensamento revolucionário da direita que também tem um caráter místico e de iniciação muito forte não é uma coisa monolítica mas aqui essa direita que eu, que eu falo como revolucionária não é a direita do Scruton, tá? o Scruton repito aqui, é um pensador do conservadorismo britânico que não tem laços com ah, o conservadorismo revolucionário alemão que desemboca na nova direita francesa. Bom, os escritores que investigo, dirá Scruton, têm plena certeza da natureza deste objetivo. E para muitos deles, justiça social requer socialismo. Socialismo e justiça social andam juntos. Há quem possa separar isto, mas eles não fazem assim. Se eles não explicam com seriedade o que entendem por socialismo, dificilmente. Tal defeito é novo, certo? Eles não estão preocupados em definir certos conceitos, mas já partem de um suposto arbitrário a priori. Eles estão dizendo a priori, mas esse axioma é muito duvidoso. Marx, que forneceu a teoria perfeita da opressão, que é a luta de classes, dispensou todas as tentativas existentes de descrever as instituições do governo socialista como tópicas. No lugar delas, ele estava satisfeito com o socialismo científico que é uma balela, né? você, você dizer que o socialismo de Marx é científico e os outros são apenas anedóticos, né? quase que anedóticos é, em que? Em que, há, em que consiste essa ciência do socialismo do Marx? mas enfim, né? entre aspas científico que, promet, que prometesse aí o comunismo completo como um resultado lógico é tão científico que ele chega a ser quase que matemático porque é uma herança iluminista no marxismo aí para o, o próprio Karl Marx mas essa matemática estava errada, porque a gente não chegou a essa utopia comunista. E, e nunca vai chegar, assim. É, se nós chegarmos a uma mudança estrutural no mundo, como pretendem os tecnocratas, é, será uma mistura de conter com o socialismo marxista. E não só é, o comunismo é, surgindo né, das sociedades socialistas que já haviam superado o capitalismo. Isso nunca aconteceu. O capitalismo A, a pretensão dos, dos grandes cosmocratas atualmente é Reformar o capitalismo e não se a, a ideia capitalista. Porque já viram que isso não faz sentido. A própria economia socialista pautada numa economia planificada é, já foi por um brejo há bastante tempo. Né? Mas, entre aspas, de novo, né, o, o Scruton trabalha muito com, essas, com essa prescrição simbólica. Né? Ele vai dizer assim: a inevitabilidade histórica dessa condição aliviava Marx, mas essa inevitabilidade não é, de fato, inevitável. É, aliviava Marx da necessidade intelectual de descrevê-la, porque o que é, enfim, o comunismo? Descreve para mim. Como que vai ser? Ele não faz exatamente isso. Tudo o que sabemos é que, sob o comunismo, os homens serão iguais, prósperos e livres. Mas aí, o que é ser igual, né? O que é ser igual? O que é ser próspero? O que é ser livre? Toda a filosofia, desde a época de Platão e Aristóteles, vive discutindo o que é liberdade, o que é felicidade, o que é prosperidade, o que é igualdade. E a gente passa aí pro. Uh, para um pensamento muito danoso, de novo, na Patos, porque a direita quer ser diferente, a direita extremista, a direita revolucionária, é, quer se sobrepor à ideia de igualdade, até se pautando na diferença racial, que é um absurdo. Né? Porque a admissão de isonomia, ainda que na teoria e não necessariamente na prática, porque na prática é um pouco mais complexo, né? uh, dentro de uma democracia liberal se ter isonomia, porque às vezes um político se sobressai sobre a pessoa de uma, uh, que não tem o mesmo status que ele tem, e Ele consegue escapar de certas condenações. Brasil é expert nisso. Então, a isonomia aqui no Brasil, pô, não, não existe na prática necessariamente. Mas assim, como ideal teórico, é fundamental você admitir isonomia e igualitarismo. Mas nem isso esses caras extremistas fazem, tá? Já a esquerda se pauta no, no igualitarismo, como se a igualdade fosse um elemento que quase que perene, certo? Perene porque ele não, não depende do contexto, né, de determinada situação. Mas a gente sabe que tanta igualdade quanto a liberdade, quanto a prosperidade dependem sim de um contexto. Okay? Se eu me esforço para fazer algo e o cara do lado que não se esforça em nada, certamente nós não somos iguais. Então a igualdade está dependendo de um contexto. Agora, do ponto de vista da dignidade humana, do ponto de vista ontológico, do ponto de vista da importância de cada um, sim, somos iguais. Né? No sentido de fazermos parte de uma mesma espécie e, no ponto de vista, por exemplo, do cristianismo, sermos a imagem de Deus. Mas a partir daí, a igualdade também. Não se coaduna com a ideia de idiosincrasia, porque é a capacidade que cada sujeito tem em sua individualidade e em sua singularidade. Bom, mas o Scruton vai dizer aqui: é um recurso singular da mentalidade de esquerda que tais pronunciamentos bastem para acalmar sua curiosidade sobre os propósitos últimos dos homens. E não é somente um argumento intelectual que surge que liberdade e igualdade, aí de novo, entre aspas, não podem ser compatíveis. A ideia é de que é, há essa possibilidade. Então, a história humana, dizem, né, atesta o fato. E nenhuma história o fez de forma mais reveladora que a história do socialismo marxista. Os escritores da nova esquerda mostram, portanto, uma preocupação ansiosa e defensiva com a história. A história da esquerda tem uma agenda oculta, coloquemos assim. Ela deseja mostrar que a história está inclinada em uma direção socialista. Porque isso já faz parte do viés deste tal cientificismo né, uh, social. A história se direciona para o socialismo. Aí eles têm que manipular também dados históricos para chegar a essa conclusão. Mais do que tudo, as forças de reação são frequentemente vitoriosas, mas só porque o socialismo as mobilizou em prol de si mesmas. Mas ainda, o socialismo, apesar de seus defeitos, é, dirão eles, né, certamente triunfará, e então suas promessas se cumprirão. As aparentes crueldades e colapsos nada mais são que distúrbios locais que não fossem as forças de reação não teriam ocorrido. Mas é um problema, porque se o Teodoro Adorno está olhando para a dialética hegeliana e vendo que ela tem problemas por colocar os indivíduos suplantados por essa dialética como vítimas desse processo, bom, e as vítimas do processo de socialização do mundo? Onde elas estão? Em que estandarte elas serão colocadas? Elas estarão diante do trono de Deus, segundo o Apocalipse, gritando justiça, justiça, justiça? Justiça contra o um mundo que hoje seria perfeito por conta do socialismo? <laughs> Não há como. Olhar para essas coisas e dizer que a mistura entre o bem e o mal, em termos metafísicos, é sempre a resposta do bem. Mas, escutam ainda disso mesmo agora, os intelectuais de esquerda dizem-nos que a opressão comunista é causada não pelo comunismo, mas pelo cerco capitalista. É, eles fazem o mal e dizem que o problema é o capitalismo. Nem tantos foram tão longe quanto o Noam Chomsky, né, que é um esquerdão mor, que parece capaz de, tempos em tempos, de negar tudo, talvez mesmo os massacres de Pol Pot. Porque eu não quero olhar para o livro negro do comunismo. Né? Porque se eu olhar para ele, eu vou desanimar profundamente é, desse empreendimento socialista. Então ele tem que se esquivar, é, tem que manter uma espiral do silêncio e não olhar para Pol não olhar para Mao tse -tung, não olhar para Stalin. Se olhar e se olhar para eles, ele tem que tentar se justificar de algum modo. Ah, mas não há um simples pensador da esquerda, até onde consigo enxergar, dirá o Roger Scruton, que esteja disposto a responsabilizar-se pelas crueldades perpetradas. Em nome de seu ideal. Embora todos sejam inflexíveis em afirmar que as crueldades de, de todo, o ancien regime, devem ser imputadas àqueles que o defenderiam. A história da esquerda é a expressão da mentalidade em apuros, e somente quando reconhecemos isso podemos perceber sua estrutura essencial como um mito. É, o problema da esquerda, assim como da direita, no seu caráter revolucionário, é que um se apoia no mito antigo. Ou reacionário. Aí eu, eu os coloco aqui como... Não é o Scruton que está dizendo isso. Eu estou falando por mim. Como que felicidas. Eles têm um problema com, a, com as coisas novas. E eles precisam, às vezes, até matá-las. Né? Que é um absurdo. Bom. Esse é o pensamento paleopagão. Paleopagão. E é intrigante isso. Porque o paganismo ele está intimamente vinculado com sacrifícios de sangue. Muita gente que defende na modernidade o paganismo não entende essa, esse dado tão simples da realidade. Que o paganismo... Toda a sua história no mundo esteve vinculado efetivamente a sacrifícios de sangue. Né? Ah, o neopaganismo tenta fazer uma abordagem um pouco distinta aí, se pautando mais no, ou no aspecto da sabedoria ou no aspecto da mística, sem se vincular à praxis/barra é, derramamento de sangue. Bom, eu estou falando isso porque eu me lembro aqui do livro de Rene né, que é A Violência Sagrada, onde ele aborda isso de uma maneira extraordinária, apesar de discordar um pouquinho do Rene alguns aspectos aí, né, mas enfim. Bom. É, só que de um outro lado, isso aqui, a gente pode colocar como a extrema direita, se pauta em Julius Evo, lá no perennialismo, e por aí vai. Do outro lado da moeda, você tem a extrema esquerda, onde o seu mito é um mito moderno, o seu mito é o futuro, não é o passado. Só que do mesmo modo, eles têm seus sacrifícios em via de um futuro melhor, porque eles acham que pelos escombros se podem criar um mundo melhor. E o problema deles é terrível, porque a consequência disto, a consequência das ideias redundará assim, em guerra. E geralmente a justificativa para se fazer isso, uma mudança cultural, é para evitar a guerra. Porque quando acabou a Segunda Guerra Mundial, você não teve só um processo do Bretton Woods, uma preocupação econômica em relação ao mundo. Você teve uma preocupação por muitas agendas, seja elas do Grupo Bilderberg, seja elas do é, do Econômico Mundial, bem posterior, né, dos anos 70, seja ela é, pautada pela própria ONU, né, a Organização das Nações Unidas, surgiu justamente para evitar guerras. Bom, só que no final isso se tornou uma justificativa. Para processos de engenharia social. E em vista da engenharia social, uma mudança de mentalidade, um construtivismo. Tal construtivismo, este mesmo, que o Hayek tanto abomina, porque ele dirá que o construtivismo é como que uma intervenção na mentalidade mesmo das pessoas. Não é a educação, porque todos nós somos a favor da educação. Uma coisa é educar, outra coisa é doutrinar, e outra coisa pior ainda é fazer lavagem cerebral. Hayek era a favor da educação, mas não da doutrinação. Tão pouco da lavagem cerebral. Faltada nessas coisas aí de, de engenharia social. Para um autor muito conhecido. Aí que é o Karl Popper. Sociedade Aberta. Aliás, Open Society é, é, o, MOSH, é o nome né, da organização. Do George Soros, que foi aluno do Popper. Haveria de se haver uma engenharia social fragmentada. Né? Mas mesmo essa. que vê com os olhos. Porque ainda assim é intervenção. E a é intervenção. Está abaixo da linha de consciência dos indivíduos. E eles não podem arbitrar. E cadê a democracia, meu amigo? Que democracia você está falando? No momento em que você está especulando fazer doutrinação e é, mover as pessoas como se move o cachorro frente ao estímulo de comer carne. Você vai usar o behaviorismo com seres humanos para manipulá-los em vista de uma sociedade justa? E você acha que isso é ético e certo? Não, porque a ética e a, e a verdade e a certeza está lá no futuro, não está no, no presente. E aí você acaba fazendo mal, seja do ponto de vista cultural, seja do ponto de vista é, literal da violência, né? É um problema seríssimo. Uh, mas aí o, o Scruton está dizendo: a história da esquerda é a expressão da mentalidade em apuros. A gente tem que controlar a mente das pessoas de algum modo. Há um mito para a esquerda, assim como há para a extrema direita. Só que o um mito do futuro. Ela toma o alto engano heróico de uma Beatriz Webb a viajar no sombrio mundo do comunismo e ver nada senão luz. A história de Beatriz Webb, cara, é tão impactante. Depois gente, eu posso falar sobre isso. Eu já tenho um vídeo falando sobre. O Fabian Society, mas é, quem sabe eu faça um específico sobre ela. Mas ela olha para o comunismo e vê luz. No entanto, intelectuais menos talentosos podem ainda apropriar-se do passado e remodelá-lo, de acordo com a necessidade da doutrina. O clima de traição dispersou-se, mas permanece um anseio por um propósito de redenção mundial. O mundo precisa de redenção. Cristo sabia disso. Paulo, o apóstolo de Cristo, sabia disso quando ele disse que. Eu, eu citei isso no meu vídeo sobre transhumanismo, que Paulo olha para o mundo, para os, até para a vida animal, e ele diz: Até hoje as criaturas gemem, né? porque há necessidade de uma redenção para o mundo. Só que Paulo está dizendo a redenção vem de Deus. Os tecnocráticos atuais é, dirão o contrário: A redenção, o mundo precisa de redenção e a gente vai fazer isso. É, Aquele que estabelecerá finalmente o império da justiça social serão os aristocratas do poder mas é engraçado porque a esquerda luta contra uma elite porque a revolução tem que vir do, da classe é, do agente da história quem que é o agente da história? essa é a, pergunta, a primeira pergunta que a gente tem que fazer quem que é o agente da história? é o proletariado ainda? para os ortodoxos marxistas sim uh, mas para a nova esquerda seria quem sabe o lumpen proletariado a classe estudantil o intelectual, quem é? quem é o agente da história? Uh, hoje, a gente sabe que existem pessoas desejosas de serem agentes e, por incrível que pareça, para o desconsolo da classe esquerdista, esses tais são uma elite financeira. Só que uma elite financeira também um intelectual, por exemplo, George Soros ganhou sua fortuna uh, com ações. Né? Ele literalmente quebrou o banco inglês, mas tudo isso com especulação, uh, sendo um acionista, etc. Mas ele também é um intelectual que vai além de Karl Popper muito além, sua sociedade aberta é, é engraçado né, pensar isso Que a sociedade aberta de Karl Popper luta contra o tribalismo porque o tribalismo é um problema para o mundo tá? não deixa de ter certa razão aí né? o pensamento ultranacionalista é perigoso, sim faz mal para o mundo, sim a direita da alt-right estadunidense demonstra claramente esse problema só que eles se acham, de fato eles se veem como redentores para o mundo há um sentimento religioso aqui e daí o clima de traição, é, colocará aqui o. Vamos voltar um pouquinho, peraí, ó. Mas os intelectuais menos talentosos podem ainda apropriar-se do passado e remodelá-lo de acordo com a necessidade da doutrina. O clima de traição dispersou-se, mas permanece o anseio por um propósito de redenção mundial. Aquele que estabelecerá finalmente o império da justiça social. Nós trazemos redenção para o mundo, porque cadê Deus? Né? Aquele, inclusive, a imortalidade, segundo os transhumanistas. Aqueles que tentam chamar a atenção para fatos inquietantes, os que dizem que justiça social pode ser intrinsecamente desejável, são ignorados ou demonizados. Como assim, justiça social é indesejável? Tá, mas partindo do contexto de uma demagogia frente àquilo que se chama de justiça propriamente dito, porque justiça não pode ser algo seletivo. É nesse sentido que, que a, o conservadorismo de, de Scruton está dizendo pode haver problemas na justiça entre aspas social entre aspas. É uma justiça seletiva e tudo o que aconteceu na década recente. À época, né, desses caras, de forma a mudar as mentes dos homens não, não comprometidos, deixou a mentalidade socialista impassível. A assimetria moral, a expropriação pela esquerda de toda a bagagem da virtude humana, que agora a esquerda é, é aquela que é o, a, é o arauto da moralidade. Por isso que eles são muito moralistas. Então acompanham uma simetria lógica, ou seja, uma suposição que o ônus da prova recai sempre no outro lado. O ônus da prova sempre é para aquele suposto vilão, certo? que é a família burguesa, a, ou, em outros termos, a classe média. A, classe, a mesma classe média que sustenta o Brasil, os Estados Unidos, enfim, vários outros países, essa classe média se torna o inimigo e o anjo da prova está do seu lado. Ah, eu estou colocando classe média aqui, mas o Roger Scruton não chega a falar classe média. Né? Cada país tem um contexto diferente. Nem é possível esse ônus ser aliviado, dirá ele. Considere as teorias de Marx, de sua primeira enunciação, Despertaram as mais animadas controvérsias, e é improvável que elas pudessem permanecer intactas. Na verdade, parece-me que tudo das teorias de Marx foi refutado. Desde a economia planificada, que é um absurdo. O Max Weber já sabia disso. Né? Ele vai citar aqui, ó, uh, De sua primeira anunciação, do Marx, né, despertaram as mais animadas controvérsias, e é improvável que elas pudessem permanecer intactas. Na verdade, parece-me que tudo as teorias de Marx foi refutado a teoria da história de Matlant, uh, Weber e. So uh, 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 Sombart, enfim, as teorias de valor também de Bombaverk, de Mises, o Mises faz uma crítica à, à economia planificada, acho assim, que a, a, a melhor crítica feita ao marxismo é, foi do Ludwig von Mises sem dúvida nenhuma. E vários outros autores fizeram a crítica. Então a teoria uh, também da falsa consciência, né? a questão de consciência em Marx é assim daria um vídeo à parte, eu teria que até é, promover aí uma divulgação desse problema no marxismo. Mas Fora isso, a alienação e a luta de classes por ampla gama de pensadores, desde Sombat, Popper, Hayek e outros. tá O Popper mesmo, o Popper é um, é um crítico voraz do historicismo e, por, e, conta, e e coloca na conta do historicismo é, boa parte dos marxistas. Né? Aliás, col coloca o marxismo é, como precursor dessa ideia historicista. Essa metafísica, né? Ah, é materialista, mas é metafísica, filho, ainda assim. É uma pretensão de falar a respeito do todo. Bom, e o... Scruton vai dizer: nem todos aqueles críticos poderiam ser colocados na direita do espectro político. Nem são eles todos hostis à ideia de justiça social, tá? Mesmo da direita. Desde que tal justiça social não seja seletiva. Ainda que nenhum deles, até onde sei, tenha recebido da nova esquerda uma resposta mais persuasiva do que uma zombaria. Porque a ideia da. A muitas respostas da, da nova esquerda, frente aos seus antagonistas, é aquele famoso kkkkk, né Quer dizer, desde quando o piada se tornou uma resposta efetiva aos problemas que existem, de fato? Na nova esquerda. Mas aí, em resposta àqueles que criticam a nova esquerda, resta a zombaria. Mas isso também acontece com a direita em relação à esquerda, né? Não vamos ser justos. Bom, isso não é porque a nova esquerda considere o marxismo clássico um defunto né, e a discussão continuada de seus princípios inútil. Pelo contrário, as afirmações centrais marxistas são recorrentemente recorrentes nas obras dos autores que aqui investigo. É como se fosse uma espécie de espiritualização de Marx. Marx estava errado num bocado de coisas. Mas se ele é o profeta, a gente vai espiritualizar tudo. Né? É, fazendo, às vezes, do alegórico bíblico. Apesar que a alegoria na Bíblia é, é, tem a sua validade, né? lembremos. Mas no marxismo é forçação de barra completa, total. Né? É, e escrutou de lá. como regra, elas não são nem refinadas, nem qualificadas, mas expressivamente assumidas como as premissas incontroversas de análise social. O crítico da doutrina de esquerda é então compelido a refletir sobre sua própria posição. Se os, escritor... se os escritos de né, Max Weber, Sombart, Malok, Hayek, Bombaverk, Mises e Popper não tiveram nenhum impacto nos pontos fundamentais da crença de esquerda, e eles são, assim, demolidores. Porque quem conhece um pouco desses autores sabe que as críticas desses caras são demolidoras frente à esquerda. Mas, enfim, se nem isso é, abalou os fundamentos da crença da esquerda, como pode ele, né, o crítico da esquerda, esperar causar algum impacto, propriamente dito? É, e como é que ele responderá às pressuposições de que carrega o ônus da prova né, porque o ônus da prova é jogado nas costas dele quando pensadores com tal poder e seriedade foram capazes de aliviar esse ônus ou mesmo de atrair a atenção daqueles que eles deveriam persuadir porque, é, de novo a nova esquerda é um sentimento não é, uma, não é uma coisa assim do tipo, caramba uma ideia que você possa discutir racionalmente e racionalmente chegamos a, a pensar poxa, ela é equívoca, não pensamento de esquerda é um sentimento profundo, visceral. Às vezes até gnóstico, repito. Gnóstico porque vê um problema estrutural na realidade. Essa coisa aqui é muito funda, cara. E aí, o esculto vai dizer: o mínimo que pode ser dito é que não estamos negociando com um sistema de crença sustentado racionalmente. Antes disto é paixão. E eu digo aqui, é... não de uma forma universal, evidentemente, mas em geral poderia dizer que é uma paixão do ressentimento. A força do ressentimento. É tão profunda. O ressentimento pelo sistema, o ressentimento pela vida, o ressentimento pelo mundo. É uma coisa tão poderosa dentro desse sentimento da esquerda, da nova esquerda, claro. Porque nós é que faz, fa, faremos a emancipação. É, e quando eu me volto ao mito, eu gosto muito de usar o mito Enoquita. Apesar de o não estar tá na Bíblia, ele é citado, mas o livro propriamente dito da tradição, Enoquita não aparece na Bíblia. Aparece só trechos, na verdade. Mas o mito Enoquita é parecido com isso. Quando os vigilantes vão ao Monte Hermon, eles se colocam ali e de joelhos eles fazem um voto quase. Eu sei, é, a gente poderia colocar para ser visceral aqui um voto de sangue, né? É, São seres angelicais e tudo, mas eles podem se transmutar. Eles fazem um voto visceral, que eles não vão votar atrás no seu empreendimento. É a força da vontade. É o sentimento. da, da Não da gnose, né, no sentido de gnosiologia, epistemologia. É gnose no, no sentido de, de uma decisão de lutar contra o sistema da realidade. Porque a realidade aqui é, é um problema, entende? Mas o homem que faz parte da realidade pode mudá-la. É uma coisa mais ou menos assim. É, há uma decisão categórica. Vamos lutar pelas nossas patos, pela nossa paixão. É claro que no livro do Enoch coloca a paixão como uma coisa meramente vinculada à beleza das mulheres, mas isso, é, do ponto de vista do mito é só uma aparência do que realmente o mito se propõe a dizer. Porque o real sentimento dos vigilantes frente à realidade é a luta contra o sistema da realidade propriamente dito, e não contra e não a favor apenas da paixão que eles sentem pelas mulheres, né? Seria algo relativamente pequeno diante do colossal desejo que eles nutriam em serem eles mesmos os deuses. É... Aí o escuto vai dizer: "O marxismo-leninismo" É, porque o, o Lenin tem o um Marxismo todo próprio, eu trato disso em vários vídeos no meu canal, reivindica que suas crenças fundamentais têm o status de ciência, né? assim como Marx fazia o Lenin. Ah, ciência. ciência onde? Né? É, é ciência para ele, né? tudo é ciência agora. Ainda que seja claro para qualquer observador neutro que essas crenças foram colocadas além das ciências, num reino de absoluta autoridade, entenda-se aqui, a arbitrariedade, que jamais poderá ser acessado pelos não iniciados, e o termo iniciado aqui é importantíssimo iniciados marxistas. Que referem-se a essa santificada, entre aspas, esfera de elocução, oficial não como uma crença ou teoria, mas como praxis. A doutrina toma-se inseparável da ação revolucionária. Praxis é o equivalente marxista da fé. É, eu nunca tinha pensado assim. Olha que interessante, ele está dizendo que praxis é o equivalente marxista da fé. Na religião marxista, a praxis é a fé. A mistura da teoria com a prática, a grosso modo, claro que praxis é uma profundidade maior nesse sentido. Mas aí ele coloca: existe somente quando o véu da ignorância, da falsa consciência, é arrancado, num gesto final de compromisso radical. Você vê que é necessário uma agnose, um conhecimento especial, é necessário você tomar o famoso red pill, a pílula vermelha, para enxergar a realidade. Aliás, o símbolo do red pill é muito usado atualmente pela direita, né? em via de um ressentimento de olhar as mulheres como sendo sempre opressoras dos homens, que é uma coisa abjeta, né? você pensar nesse, em termos universais essa alocação de um grupo frente ao outro uh, essa besteira uh, ideológica aparece tanto na direita quanto na esquerda, eu que vou bater nessa tecla porque tem muita gente que nega essa obviedade e eu acho um absurdo, mas aqui o Red Pill agora é da esquerda, frente a essa iniciação marxista cientistas políticos frequentemente tomam emprestado um termo de Marx a fim de descrever esse fenômeno peculiarmente moderno de uma doutrina que enquanto exige status científico recusa-se a comparecer diante da corte da evidência científica tal doutrina eles dizem é ideologia é... e a moderna literatura está repleta de teorias de ideologia teorias que se esforçam em explicar o desejo humano por crenças que sejam ao mesmo tempo científicas e inquestionáveis boa parte da literatura é iluminadora é um empreendimento iluminista a descrição que Raymond Aron faz do marxismo como uma religião secular é um outro autor aí na né? indicação para vocês além do Verdlen o Raymond Aron. chega a essa conclusão. Religião secular. Para Wörglein, você tem um problema com o conceito de religião política, porque religião pode ser um monte de coisas. Mas, do ponto de vista didático, para mim, é perfeita essa conclusão. E aí ele diz mais: a teoria do gnosticismo de Eric Wörglein, como pecado original intelectual, é né, uma teoria construída de forma um pouco diferente da de Alain de Besançon. Alain de Besançon, assim como Raymond de Aron e como Eric Verglen, são autores extraordinários. E não confunda Alain de Besançon com Alain de Benoit, pelo amor de Deus, meu. Não vai confundir esses dois. É, o diagnóstico de Norman Con, uh, acho que é Norman Cohn que pronuncia assim, da tendência milenarista da política marxista, eu já tratei várias vezes sobre o milenarismo aqui no meu canal, viu? inclusive no, no vídeo sobre transhumanismo eu falo muito sobre isso. E a crítica de Walkshot da política de objetivos, Michael Walkshot é outro autor, fantástico esse cara. É, todas essas ideias devem persuadir-nos do caráter essencialmente desviante de muitas das doutrinas é, marxistas contudo a ideologia é não mais do que o subproduto do Marxismo apesar do marxismo ser crítico a ideologia porque eles vão ver a ideologia como uma cortina de fumaças do grande sistema né aquilo que está na superestrutura é uma cortina de fumaças para a base da infraestrutura econômica e aí a ideologia serve como, por isso que você precisa ser um iniciado para ser marxista para enxergar essas coisas no, na lente de Marx bom mas ainda assim a ideologia acaba sendo aí o um subproduto do marxismo o um instrumento com o qual ele é tra traduzido na ação congregando multidões de sua implacável causa os terríveis chamos eu não sei exatamente o que é isso, vamos ver se ele explica aqui que mudaram a paisagem política de nosso planeta são um fenômeno que devemos tentar entender mas o movimento de massa é distinto das ideias que o inspiram e ideias que são recebidas como ideologia podem ainda ser sustentadas por argumentos fundamentados como é o caso aí do com o marxismo clássico né? Portanto, preocupei-me, diz aqui o Scruton, menos com a ideologia de cada escritor e mais com o caminho intelectual seguido por ele. Porque o caminho que ele escolheu vai levá-lo a conclusões específicas. tá? É compreensível que, que nada do que afirmo possa ter qualquer impacto naqueles que adotaram essa ideologia. Mas, é, concentrando-me em argumentos e ideias, é possível que eu consiga falar àqueles que ainda podem ser convertidos a um pensamento, vamos dizer assim, mais pautado no bom senso é meio difícil escrutar, mas a tentativa sua tentativa sem dúvida foi válida, esse livro aqui é muito bom poucos dos pensadores que estudam neste livro notam, é, nadam nestes, nessas correntes centrais do marxismo tão lucidamente cartografadas por, é, por Kolikovsky, um autor muitos deles eram desconhecidos antes da revolução universitária dos anos 1960 e todos deveriam ser compreendidos à luz daquela revolução para a qual forneceram proveitoso combustível intelectual, as condições que prevaleceram em 1968 contribuíram com um novo terreno para o sentimento revolucionário. E aí é por isso que eu falo, o sentimento revolucionário é uma iniciação. Chega a ser a, a um esoterismo, porque existe o esoterismo com o X e o esoterismo com o S. O esoterismo com o X é aquilo que é dado ao público, que é tido como senso comum. E o esoterismo com o S é aquela noção profunda, uma, uma noção quase mágica, né? É, uma, a, é os mistérios de Satanás, né? Segundo o Apocalipse. Uh, isso se, aparece, né? Não só na esquerda. Mas também na direita, repito. E esse é o que chamamos de sentimento revolucionário. tá? Bom, mas por incrível que pareça, né, dada a Revolução de 1960, até apontar na ideia de Revolução Sexual, por exemplo, universidades foram tomadas por uma geração que atingiu a maturidade sem a experiência da guerra. Só que agora, as universidades, tomadas por uma geração cujos antepassados tinham, em sua maioria, recebido pouca educação, tiveram um outro olhar para o mundo. Eles obtiveram este novo privilégio em circunstâncias de afluência e expansão, quando os últimos vestígios das tradicionais privações estavam sendo destruídos e desintegrados. Nada é mais marcante do que o entusiasmo com o qual este novo público recebeu os pensadores mais medíocres, tediosos e ignorantes, desde que estes tocassem algum acorde de afinidade radical. O comentador do futuro, olhando de volta às obras negligenciadas de Williams. Althusser, eu tenho um ranço desse Althusser que você nem imagina, <laughs> enfim, né, é, ele vai citar tá pelo mas aqui, acharam difícil crer que esses pesados parágrafos uma vez capturaram corações e mentes de milhares e formaram a leitura básica dos cursos universitários de humanidades e ciências sociais por todo o território da diáspora europeia, e digo mais, caro Roger Scruton, que nunca é citado num curso de filosofia, por exemplo, né, porque quando eu fiz faculdade de filosofia, o único cara que eu conheço que citou o nome Roger Scruton foi eu mesmo <laughs> para vergonha né de uma faculdade de filosofia porque eu estudei na faculdade de filosofia privada né foi uma faculdade muito boa né foi, foram quatro anos de, de estudo e é um curso interessante mas toda a bibliografia é, todo o canon né da filosofia pautada em autores da nova esquerda né? quando se refere à filosofia moderna post-moderna, pós moderna né? moderna pós moderna juntos é, então, quer dizer, os únicos autores que você tem ali como uma opção fora a nova esquerda é o Nietzsche, é o. O Nietzsche não dá para colocar o Nietzsche como esquerda, né, pelo amor de Deus? É o Heidegger e a Hannah Arendt. Assim, os únicos que a gente pode colocar. E, poxa, Nietzsche é um problemático, porque o Nietzsche é, é, é quem deu validade, por exemplo, para o pensamento da dialética de alteridade do Theodor Adorno. É, e, ao mesmo tempo, o Nietzsche é quem dá sub subsídio para a direita revolucionária na seja da estadunidense alt-right, seja da direita europeia francesa é. É, o Heidegger é a mesma coisa, o Heidegger tinha até o bigodinho do, do Hitler, mas ele é profundamente estudado na faculdade de filosofia como sendo um pensador que vai muito além do nazismo, até porque o nazismo é rechaçado né, por todas essas é, disciplinas né, de humanas mas autores que, que você tem você vê que tem um peso profundo é Thomas Reid, David Hill meio é citado claro na faculdade porque ele ele é o princípio ali para se pensar Kant posteriormente. então. Mas, é, tirando o David Hume, que também pode ser colocado como pensador pensador de é, conservador, é, o David Hume não é tratado necessariamente com, em seu conservadorismo, e sim em sua epistemologia, <laughs> que é extremamente problemática. Né? Então, é, quando o autor é conservador, ele é tratado apenas no seu aspecto é, controverso. E, mas fora ele, você tem... Apesar que a gente também trabalhou lá na faculdade o, o texto padrão do gosto né, do, do Hume. Mas... Um Thomas Reid meu professor, nem conhecia, nem sabia que era Thomas Reid você tem uma ideia. Um dos filósofos mais importantes da, da Escócia. Que tem uma escola de pensamento, não né? o pensamento escocês propriamente dito. Não conhecia? Que é, é uma coisa assim, tipo, caramba, cara, como é que ele não conhece? Ah, porque não estudou, porque não estava na, na própria bibliografia é, e nos autores que são usados para se entender o que é de fato filosofia. Não precisa entender como isso é problemático. Bom, mas enfim, né? Ah, curso de filosofia aqui no Brasil, se você for fazer. Tem a cabeça aberta, porque você vai tratar ele com muitos imbróglios. Uh, então é isso, né? Aí ele vai dizer aqui: ó: desde que esses, esse comentador tenha paciência, descobrirá as razões para o apelo de tais escritores e uma geração alimentada pela promessa de justiça social. Os alunos dos anos de 1960 e 1970, oriundos das mais diferentes classes sociais, educados inapropriadamente, fragilizados por sua ignorância da história e da cultura de seus ancestrais, estavam ávidos por doutrinação. O que representa a doutrinação aqui? Bom, representa um motivo, um propósito de por que eu estou no mundo. Né? E para pro, pro, essa galera, né, cara, que já via né, nesse período de, de grande convulsão social, era importantíssimo. Então, até pro, porque eles eram mais jovens e tal. Então, uh, a ideia aqui é que a doutrina tinha de conformar-se às suas necessidades que os agitavam efetivamente. E ela tinha que prometer em um só. Mesmo gesto, a libertação a liberação individual e a justiça social para as massas. Então, ao mesmo tempo que é um respeito pela singularidade do indivíduo, pela sua idiosincrasia, também se vinculava a preocupação uh, em vista de amar a humanidade para o apaciguamento da sua consciência. Eu amo a humanidade, mas eu não gosto muito do meu próximo. Né? É mais ou menos assim que acontece. <laughs> uh, então, assim, a mensagem da nova esquerda era simples: todo o poder no mundo é opressor. É, isso aí está claramente em Foucault. Quem já leu Foucault sabe disso. Micropoderes, o pai oprime a, a, o filho. E aí, por aí vai, né? Tudo é opressor. E todo poder é usurpador além de tudo, hein? E, bom, extirpemos este poder e teremos justiça e, e libertação juntas. É a revolução ah, quase luciférica, né? É porque tem um caráter de rebeldia muito forte em qualquer tipo de autoridade. Mas a hierarquia tem um assim a sua importância dentro da esfera social, como é que você vai abrir mão disso até na na, na escola o professor hierarquicamente é, ele tem autoridade sobre os alunos dentro da esfera né, daquele ambiente datado com horário específico e com local específico a nova geração não estava disposta a perguntar a questão fundamental como a justiça social entendida segundo um paradigma igualitário pode ser conciliada com a libertação do sujeito enquanto indivíduo porque a ideia de indivíduo é a ideia liberal liberal no sentido econômico de Adam Smith mas agora a, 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 o individualismo passa a ser algo aos moldes do liberalismo social. Mas fica a pergunta, né? como que isso ia ser conciliado? É, desejou somente a garantia da autoridade que, validar, que validaria seu parricídio. Interessante, o, o Escrutão usa o termo parricídio também. E recebeu tal garantia das, das encantações elegíacas das, da esquerda. Então você admite a autoridade, mas só quando esta mesma. Valida o parricídio né? É engraçado que nas seitas religiosas Acontece exatamente isso né? Quando você está dentro de uma seita religiosa <laughs> uh, Você primeiro é isolado eles, eles basicamente te isolam Eles não permitem que você Tenha contato com outras ideias uh, Com outras pessoas uh, Até com livros Mas é um encapsulamento Da mentalidade para permitir isso eles não podem te prender, eles não podem te acorrentar eles vão te acorrentar mentalmente, eles não vão te acorrentar é, uh, fisicamente então o cara simplesmente passa a se tornar uma pessoa suscetível apenas à voz de comando do seu líder, porque este tal valida o parricídio que aquela vítima vou colocar assim né, uh, admitiu como uma realidade apriorística e aí os novos pensadores desviaram sua atenção da difícil tarefa de descrever o futuro socialista e focaram na fácil diversão da destruição. Eu vou repetir esse parágrafo que eu acho muito interessante. Os novos pensadores da esquerda desviaram sua atenção da difícil tarefa de descrever o futuro do socialista. Porque, assim, o que vocês estão construindo? Ah, eu quero um mundo melhor. Beleza. E como é que a gente vai fazer isso? Eu não sei. Eu só vou destruir. É. É isso que o Teodoro Adorno vai dizer quando ele fala da, da ruptura da arte moderna frente à tradição. A arte moderna rompe com tudo da tradição. Tudo, tudo. A dialética é negativa. É, e o foco, portanto, é só na, em se divertir destruindo. Então, olha só, cara. Você abre as portas pro cinismo, abre as portas para o ressentimento, abre as portas do ódio, abre as portas é, do toma lá da cá. Você mata o sentimento de, de graça no sentido cristão, né, de favor e merecido, que é tão fundamental para a fé. Vamos nos divertir sendo cínicos e destruindo a sociedade como tal, para chegar a lugar nenhum a só os escombros. Ah, legal, parabéns para você. Olha o trabalho, o gasto de energia que agora a sociedade ampla vai ter para se redimir dessa destruição. Por isso que eu falo que o desconstrucionismo, que é pós-moderno, ele parece que está de mãos dadas com esse novo moderno que deve surgir. Ah, eu escuto onde irá mais. Tomaram a fúria respeitável, blá blá blá, a marca do sucesso acadêmico. Com a rápida expansão das universidades e, e politécnicas além do recrutamento em massa de professores, isso infelizmente existe. Né? Por isso que eu falo, tomem cuidado com professores. É, desta super explorada e subnutrida geração, as, o status da nova esquerda foi assegurado. Repentinamente, instituições de ensino inteiras estavam nas mãos de pessoas que haviam identificado as recompensas da vida intelectual por meio de fantasias de ação coletiva e que viram a principal utilidade da teoria na sua capacidade de sufocar as questões que forneceriam um impedimento robusto à praxis. Tudo que é empecilho à praxis é, portanto, passível de crítica e, mais, de destruição. Ainda que esse impedimento seja o próprio Jesus Cristo, ele será passível de desconstrução, segundo dizem esses caras aqui. Para tais, a nova esquerda era o paradigma do esforço intelectual de sucesso. E os escritores que a Roger escutando dizendo né, analisam nesse livro, foram escolhidos Menos por seus méritos intrínsecos que por sua capacidade representativa. Alguns deles são broncos e, e abjetos, outros são inteligentes. Pelo menos um é uma espécie de gênio. E não cita aqui quem é. é. A influência deles, de nenhum modo, corresponde ao seu mérito intelectual. Porque também então, inteligência não é o mesmo que uh, um pensamento ético, né? são coisas diferentes. Mas eu posso dizer, por exemplo, que tem vários autores aqui que, que têm uma preocupação ética, né? sendo de esquerda, mas que estão preocupados sim, com a ética. É, a influência deles, de nenhum modo corresponde ao seu mérito intelectual e quem quer que deseje familiarizar-se com a paisagem intelectual dos anos de 70 deve necessariamente vagar por vastas áreas de território infértil e percorrer escassos e desérticos oásis. Ou seja, nessa é basicamente a orientação é ler o livro com atenção. Uh, tomei alguns atalhos, algumas vezes limitando-me a uma única obra ou a uma pequena seleção de obras dos autores escolhidos. No entanto, as ideias e os argumentos que discuto parecem me ilustrar os caminhos centrais do pensamento da nova esquerda. É, o empreendimento aqui do, do Roger Scruton é o mesmo do Mark Sedwick, só que o Mark Sedwick está falando da direita, da extrema-direita, né? e o Scruton está falando aqui da nova esquerda. Espero apenas que este livro poupe o leitor de algo da tortura mental que experimentei enquanto o escrevia, é, eu imagino. E que esses capítulos possam servir como um mapa deste inóspito terreno no qual os riscos estão claramente definidos e os poucos lugares agradáveis são remotos, remotos, remotos. Isso. Ah, e para fechar né, esse áudio, ele vai dizer: alguns pensadores omitidos certamente poderiam ter sido incluídos. Em particular, o leitor perceberá a ausência de Herbert Marcuse e Noam Chomsky. Assim, para mim, com todo respeito, os dois piores. Né? Ele não vai falar aqui. Escritores que em seus diferentes modos exerceram tanta influência sobre a geração do Vietnã quanto qualquer outro que investigo nessas páginas. Não peço desculpas por isto. Apenas gostaria de assinalar que Herbert Marcuse já foi efetivamente discutido e que o pensamento político de Chomsky é muito desprovido de teoria para os meus propósitos. Trata-se, na verdade, de pouco mais que uma pose. Né? O Chomsky é, é isso, é um, é um cara da pose. Embora uma pose a qual muitos aderiram furiosamente, infelizmente. Infelizmente. O Chomsky, o grande defensor da Palestina. Né? <laughs> ah, se esses dois pensadores são lembrados como os principais representantes da rebelião juvenil, é porque exibem tão copiosa e efetivamente a mentira da qual tal rebelião emergia, e é porque aqui não está aparecendo o um ponto final, mas é, enfim, né? aí ele começa outro parágrafo. que manipulou fatos e deliberadamente escondeu tudo o que é terrível no comunismo e tudo o que merece crédito no país em que escolheu morar. É, que é um hipócrita, né? A maioria desses caras é tudo vivendo nos Estados Unidos, né? vivendo do bom e do melhor, mas sendo os inimigos naquele mesmo território. Hipócrita, né? E também hipócrita Marcuse, que já teve motivo ainda maior de gratidão em relação à América. Ele não necessariamente teria manipulado fatos senão, senão, a linguagem, descrevendo como tolerância repressiva a virtude recusa para pôr fim às suas mentiras. Mas o clima de opinião mudou, e poucas pessoas estão dispostas a prestar atenção em pensadores cuja linguagem exibe sua indiferença à verdade de forma tão flagrante como é o caso de Noam Chomsky e Herbert Marcuse. Uh, aquilo que é interessante em seus argumentos eu investigarei, portanto, através de obras de alguns outros expoentes que a gente pode levar mais a sério, como é o caso do Thompson, que ele vai tratar aqui o a. P. Thompson, no do capítulo 2. Mas eu não vou ler isso agora, até porque eu não quero ter problemas de direitos autorais. Fica para outra hora a gente trabalhar essas ideias, tá? Então, fico por aqui até próximos áudios.